Começou. E aí, aqui é o Matheus. E aí, molecada? Chega aí, Matheus, vamos ver o que nós vamos fazer aqui. Foi lá no Léo. Ó, o Léo aqui, 3 horas da manhã. O Léo mexendo no PC. Não. No MSN do Ramon. Não. Ó, o Léo Emo. Chega aí, camisa do Iron Maiden. E vamos aí, chega aí. Vamos ver o que esse Felipe tá aprontando agora à noite. Vai ser difícil. Não acredito. O moleque tá comendo um ovo. O moleque tá comendo. Não, vou vomitar. Vai pro banheiro, moleque, vai pro banheiro. Vai pro banheiro, vai Deixa eu ver essa boca, minha boca. Vai pro banheiro, Felipe. Corre, Felipe. Peraí. Ó,